Eu tenho medo. Se eu largar o freio. O quê? O quê? Se eu largar o. O cara não viu? Ele tava acelerando. Ele tava no telefone. Freio. O tanto que esse carro sobe, mano. O tanto que esse carro sobe. Blue looks so good on you. Oh, thank you. Puta fita, camisa rosa, coisa de viado. Vai tomar no cu, filha. Três lâminas, vai ficar lisinho. Quê? Senhoras e senhores, eu cortei meu... Por quê? Que eu fui ler. Ai! Ela não pode sair, tá na cama com 39. Cabem todos? Quem escreve apaga depois. Serve o bumbum com batata e arroz. Isso não foi uma montagem. Isso não foi uma montagem. Eu só entendi agora. Depois de tantos anos. Eu já tenho dinheiro. Eu já tenho dinheiro pra te comer, Char. FNAF Cams. Olha esse gato, bicho. Olha esse atirado filho de Belial. Ai, coitado. Filho da égua. Eu te escolacho. Eles começam a correr atrás dele. Éramos muito novo pra entender. Meu Deus do céu, quem fez essa edição? Uma criança de 3 anos. Escreve melhor. Que pena. Eu tava pensando em dar pra você. Sério? Sim. Ai! Pare com esse escândalo. Não! Baba! Por que teve um montês de pão? De que adianta, porra de caralho, meu cuzão? Cara, de que... De que adianta, cara? O cara fez isso na live mesmo? De que adianta, porra de caralho, meu cuzão? Cara, de que adianta, cara? O cara fez isso ao vivo, mano. Não pode ser. Eu não escolhi ser esta coisa. Um susto. Não entendi. Escolhi ser esta coisa. Era pra eu entender? Um susto. Olha o caminho do elemento. É o passo do lento. Vai fechando. Aí, amiga, quem é aquele bebezinho ali, pá, né? Quando o cara tira a boy, o pai. Quem escreve apaga depois. Serve o bumbum com batata e arroz. Quem escreve apaga depois. Serve o bumbum com batata e arroz. O cara tira a boy, o pai. Meu Deus. Eu bola, toma sua gostosa, joga bonequinha.
Para de me dar copyright. Agora que eu tô pensando, pô. Não é copyright. Você dorme de fone e tem paralisia do sono. Deu pra entender o meme? Bosta. Ah, eu posso apertar M. Vamos então. Eu prometi uma punição para você, não é mesmo? Agora, já vi esse trecho. É a hora da sua humilhação. Já o dia, fique de quatro. Cara, já tinha visto esse trecho, mas eu não sei como é que se termina. Ele não fez isso. Eu não acredito que este dia chegou. Não, não, não. O cara é uma lenda. Esse cara é uma lenda. Não sei qual é o seu nome, jogador. Não sei de qual que é o seu time. Não sei nada sobre você. Mas você é uma lenda, cara. Poderia ser expulso depois dessa, que já teria valido a pena. Seu salário tava pago. Vem aí, bonitinho. Senta. Fala. Porra. O menino. Oh, meu Deus, que bonitinho. Hustzinho. Fala. Porra. O menino. Ai, que bonitinho. A sua casa tá pegando fogo. Me aguarda aí que eu vou levar a minha mangueira pra apagar teu fogo, Gabriel. Piada de pau. Gostaram de mexer com esse gatinho Smurf, né? A Salome. É mãe, deixa eu jogar Free Fire. A minha mãe não deixa eu jogar Free Fire, não. What the dog doing? Meu irmão, isso aqui foi ultra reflexivo, tá? Isso foi muito reflexivo. Caraca. Porque eu sou não binário. E Fred é o nome que se encaixa melhor. E eu também uso Ile e Dile. Porque me chamar de ela ou de ele não parece certo pra mim. Não, calma aí. Calma aí, calma aí. Isso existe? É uma... É um bicho não binário? Porque eu sou não binário. E Fred é o nome que se encaixa melhor. E eu também uso Ile e Dile. Porque me chamar de ela ou de ele não parece certo pra mim. Desenhos antigamente. O Goku foi um péssimo pai. Péssimo pai. Péssimo, horroroso, terrível, tenebroso. Um bosta. Piccolo. Piccolo quem criou o Gohan. Tá? Péssimo exemplo. Mas, beleza. Eu comi a fruta da punheta. Olha aqui o meu braço. Braço grandão. A dublagem olha, braço, em Portugal. E eu sou o Macaco Movie.
Como, como não? Macaco de Luffy é porque ele é monkey de Luffy. Não, não apoio. Ponham-se todos no crânio! Tá de sacanagem, ô cabeça de largar de mala asiática. Moleque, pega a visão que eu vou fazer com a tua avó, moleque. Olha o que eu vou fazer com a tua avó, moleque. Moleque, vou morder tua carne, nham, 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 nham. Vou estrear Transformers, moleque. Pega a tua visão, pô. Roberto, caso que tu vai como cruzeiro final de ano, seu merda. Pô, tá de sacanagem, moleque. Olha o que eu falei com a tua avó, moleque. Tá de sacanagem, moleque. Tô muito puto. Papo reto, minha cabeça de lâmpada mágica do Aladdin. Pô, teu cabelo parece até o Aladdin dando tapete de papelão, moleque. Dando drift de pictoreta. Tá de sacanagem, moleque. Caraca. Celso Morales, ó. Top é uma bosta mesmo. Você pegou o setup da piada e queria que ela tivesse graça. E aí você ri de uma barata escrito Carlos. Qual que é a sua? Onde vocês queriam chegar com isso? Cachorrinho, quem não gosta muito é meu chihuahua. Sabia que meu pai é especialista em luta livre? Minha mãe nunca durava o primeiro round com meu. Oh, meu Deus, sai, sai, sai. Meu pai, ele era mágico, era especialista em magia, mágico. Ele transformava tudo em vidro de grama em 4 horas de crescer no México. Ortinaide ila babaji. Babaji. Babaji ila Xbox Series X. Babaji. Babaji ila PlayStation 5. PlayStation 5. PlayStation 5 ila Logitech. Logitech. Logitech ila Hyper XXXXX. Hyper XXXXX. Hyper XXXXX ila Grand Theft Auto Dini. Grand Theft Auto Dini. Meu Deus do céu. Que bosta. E Lambergamber. Frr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 
O gato tocando gaita foi melhor do que os últimos 3 minutos desse vídeo.